galera, estou falando diretamente do meu bairro Vila Vitória, aonde a Caravana do 12 está passando de casa em casa, pegando de mão em mão, reafirmando o compromisso para Lima Campos continuar sendo uma cidade de progresso. E nesse momento, o nosso repórter Conrado está em alguma rua aqui do bairro. Conrado, aonde você está? Ok, Tainara, estou aqui diretamente da rua onde a turma do 12 tá tomando conta da galera. E o nosso prefeito está chegando aqui. Fala, prefeito, como é que tá sendo a visitação aqui no bairro? Aqui no bairro, Ave Maria, é uma maravilha. Todos nós sendo muito bem recebidos e o povo confirmando que é 12 na cabeça, é 12, 12, 12. Estamos aqui com a nossa candidata maravilhosa, Dirce. E aí, Dirce, tudo certo para essa eleição? Tudo bem, graças a Deus. O bairro aqui está muito bom, todo mundo nos recebendo, a recepção está muito grande, boa, todo mundo 12. É 12 na cabeça, e vamos falar aqui com o nosso vice, Vicente. E aí, Vicente, o que é que você tem para dizer para o nosso candidato? Aqui todo mundo é 12, todo mundo aceitando, todo mundo apoiando a nossa candidatura. E vamos vencer as eleições. Estamos aqui com mais uma eleitora da Dirce. Fala aí, por que temos que votar na mulher? Porque ela é a pessoa certa para continuar o progresso de Lima Campos. Porque ela é melhor para Lima Campos. E aqui, todo mundo é 12? É 12, sim! Eu sou 12 até morrer! Ela que a gente quer! Aqui no bairro Vila Vitória, todo mundo é... 12! É de Vicente pra cidade avançar.